Demorou, mas finalmente chegou o momento de mostrar todos os livros que chegaram por aqui em agosto. Oi, gente, aqui é a Gláucia e no vídeo de hoje eu vou fazer um unboxing dos livros de agosto com vocês. Tem muita coisa legal que chegou por aqui e vamos conferir tudo juntinhos. Mas antes de começar esse vídeo, eu vou te convidar, se você ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever e ativar o sininho para receber notificações de próximos vídeos. Deixa aqui também seu like, que isso ajuda muito na divulgação do conteúdo e na entrega do meu trabalho. Antes de começar a abrir essas caixinhas, eu vou lembrar vocês que meu link da Amazon fica sempre aqui embaixo, então se vocês quiserem adquirir algum desses livros, não deixem de usar esse link, porque isso ajuda muito aqui com o meu trabalho. Eu ganho uma pequena comissão da Amazon em cima da compra de vocês, isso não interfere em nada no valor final da compra, e também é uma maneira legal de estar ajudando aqui a me patrocinar o que eu faço sem tirar nada mais do bolso de vocês. Aproveito para deixar um beijinho para todos os membros do Clube Mais Que Livros, que é o meu clube de livros que fica lá no Catarse. Para quem ainda não conhece, o link do clube vai ficar aqui embaixo também. Nós temos duas categorias lá no clube, cada uma com seus pacotes de benefício, então vai lá conferir e vem fazer parte do clube também. E ainda gostaria de deixar aqui meu agradecimento para a Cuponomia, que é o patrocinador desse vídeo. O Cuponomia é um site de descontos e cashbacks com mais de 2 mil lojas de diversos segmentos. Para aproveitar os cupons, basta entrar no site, se cadastrar, ativar a extensão no seu navegador e pronto. Toda vez que você entrar em um site que possua cupom ou cashback disponível, você será avisado e poderá economizar em suas compras. Outra dica importante é que o Cuponomia possui um programa de indicação bem legal. Você ganha R$ 5,00 a cada pessoa que se cadastrar no Cuponomia usando o seu link e essa pessoa também garante R$ 5,00 no momento em que se cadastrar. E o melhor é que atingindo o valor de R$ 20,00 você pode transferir tudo para sua conta bancária de preferência. Eu vou deixar o link do Cuponomia aqui embaixo na caixinha de descrição, então sempre que vocês quiserem garantir descontos em suas compras, não deixem de usar o Cuponomia. Vamos começar agora a abrir essas caixinhas, porque eu acho que vocês estão tão ansiosos quanto eu para saber quais são as novidades que chegaram por aqui. E o primeiro livro, na verdade, eu já abri, porque eu precisava fazer uma resenha, uma foto dele. É o novo lançamento do autor Charlie Donlia, pela Faro Editorial. É o Procure nas Cinzas. Eu recebi o manuscrito desse livro para ler com antecedência, então eu li ele em agosto. Já trouxe a resenha, vou deixar o link aqui embaixo para vocês, porque a resenha tá lá no Instagram. E, mais uma vez, Charlie Donlia consegue surpreender com um livro muito bem escrito, muito bem desenvolvido, com um final que me deixou, assim, enlouquecida, porque eu não conseguia acreditar que aquilo acontece no final. Então, é um livro que eu indico muito pra vocês. A diagramação da Faro é sempre maravilhosa. Os livros são de muita boa qualidade. As folhas são sempre essas folhas mais grossas, sabe? Do jeito que a gente gosta, a folha amarelada. O livro tem 347 páginas aproximadamente. É, atrás também. Então, pra quem ainda não conhece esse autor, fica aí a minha dica para conhecerem. Esse livro tá maravilhoso, então leiam. A próxima caixinha que eu vou abrir com vocês é a da Companhia das Letras. E eu não tenho certeza de qual livro é, porque tinham dois livros para chegar. Então vamos descobrir juntos o que, que tem aqui. Eles me mandaram Love, do Stephen King, a história de Lizzie. É, esse chegou atrasado pra mim, era pra ele ter chegado no mês anterior, se eu não me engano. E, inclusive, eu vou colocar um exemplar desse lá na lojinha da Twitch, pra quem acompanha as lives poder resgatar. Então aproveitem, né, quem ainda não me segue por lá. O link da Twitch vai ficar aqui embaixo, na caixinha de descrição também. Deixa eu tentar abrir o livro pra mostrar pra vocês como ele é por dentro. Só que o plástico tá tão apertadinho que eu tô com medo de puxar, sabe? E rasgar alguma coisa aqui. Acho que eu consegui puxar a beiradinha aqui. Vamos lá. Conferir essa diagramação. A capa tá linda, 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 gente. Não sei se vai focar direitinho. Como sempre, livros do Stephen King são livros grandes, né? Dificilmente temos um livro que é pequeno. Deixa eu ver quantas páginas tem nesse daqui. Tem 533 páginas.
um pequeno calhamaço, né? Mas tá linda, linda, linda. Próximo pacotinho é da Estoura Record. Eu já abri aqui pra facilitar pra mostrar pra vocês. Então vamos conferir o que, que eles me mandaram. E eu não estou acreditando que é o livro que eu mais queria da Estoura Record, que é da minha queridinha Victoria Schwab, A Vida Invisível, de Ed LaRue. Era um dos livros mais desejados desse ano. E finalmente tenho na minha coleção. Veio junto aqui também os marcadores. Esse aqui tem uma folha, ele é transparente, ó. E um pôster também. Lindo, lindo, né, gente? Eu tô louca pra ler esse livro. Então, em breve, eu vou fazer essa leitura. Me conta aí se vocês já leram, o que, que acharam, sem spoiler. Próxima caixinha da Estoura Rocco. E eu já puxei aqui também pra facilitar, porque essa caixinha é difícil de abrir. Vamos lá conferir o que, que a Rocco me mandou aqui. Tem 3 livrinhos. Vamos lá. Ai, não tô conseguindo tirar. Deixa eu puxar aqui. Acho que agora veio. Agora veio, gente. Essa caixa é maravilhosa. Deixa eu ver aqui. O primeiro livro que a Editora Rocco me enviou é Brit Marie, esteve aqui, do Frederick Beckman. Ele é o mesmo autor de Minha Avó Pede Desculpas, que já tem aqui na minha coleção e eu ainda não li. Eu vejo falar super bem dos livros desse autor, então pretendo ler pelo menos um esse ano. Vamos ver qual deles será, né? Deixa eu puxar aqui pra mostrar como é a diagramação pra vocês também. O plástico, olha que perfeição, gente. Essa capa tá linda. Ela tem um efeitozinho assim, sabe, de verniz. Maravilhoso. É um livro relativamente curto, né? Deixa eu mostrar por dentro como ele é. A diagramação tá maravilhosa. É um livro de 303 páginas, então provavelmente é um livro rapidinho de ler. O próximo livro que eles me mandaram é o Renegados, da Marissa Meyer, que também é uma autora que eu gosto muito. Eu já tenho esse livro, então esse aqui vai lá pra lojinha da Twitch também, pra quem quiser resgatar, né? Pra quem acompanha as lives por lá. Na verdade, eu tô abrindo ele, mas nem precisava abrir, né? Porque eu já mostrei em algum outro unboxing esse livro por aqui, vou deixar até assim. Pra quem quiser resgatar esse livro, ele tá novinho na hora do resgate. E o outro livro que eles me mandaram também é do Frederick Beckman, que é o Gente Ansiosa, o novo lançamento do autor pela editora. E, gente, esse aqui eu tô querendo ler muito, muito, muito. Então, será que eu começo por ele? Vamos ver. Queria começar pelo primeiro lançado, né? Pra ir sentindo o avanço da escrita do autor. Mas tô achando que esse aqui vai furar fila, hein? A capa tá maravilhosa. Tem um efeito de verniz aqui no nome. Lindo livro, gente. Adorei essa cor também. A diagramação. Acho que é um livro de mais ou menos o mesmo tamanho do outro dele ali. Esse é um pouco maior. 360 páginas. Mas tá maravilhosa, né? Tô curiosíssima. Uma história fala de muitas coisas, mas sobretudo de idiotas. Gente, um crime que nunca aconteceu, um aspirante a ladrão de bancos que desaparece no ar e 8 estranhos que descobrem que tem mais em comum do que jamais imaginaram. Nenhum deles é totalmente o que aparenta ser e todos anseiam desesperadamente por algum tipo de resgate. Uma história sobre o poder da amizade duradoura, do perdão e da esperança. As coisas que podem nos salvar mesmo nos momentos de grande ansiedade. Será que é bom? Já quero conferir. Então esses foram os livros que a Rocco me mandou e veio junto também essa bolsinha aqui, olha que gracinha. Porta-marcador. É um porta-marcador, gente. Aí só fechar assim. Fica bonitinho, né? Vem uma cartinha junto também. Próximo pacotinho, já abri aqui pra facilitar. Ele não tem nome, então não sei de quem é. Vamos lá descobrir juntos. Nossa, o pacote é gigante. Vamos lá. Eita, não consigo puxar. Cadê o livro, gente? Cadê o livro? Socorro. Vamos lá, ver tentar puxar assim. Socorro, Deus.
Gente, eu não consigo tirar o livro do pacote. O que que será? Vou rasgar. Ah, já vi a marca. É da editora Trama. E o livro que eles me mandaram é Ex-Mulher, de Tess Stevenson. É um thriller. Ex-Mulher é muito mais arrepiante que Garota Exemplar. E com muito mais plot twists que a garota no trem, Jane Green. Gente, tá falando que é melhor do que Garota Exemplar, que é o meu queridinho de thriller. Então, tô curiosa, hein? Vai ter que ser muito, muito bom mesmo. Nunca li nada da editora Trama, vai ser meu primeiro contato, né? Nunca nem peguei um livro deles em mãos. Olha como é a diagramação dele. Olha que lindo, gostei, hein? Tem uma página de respiro aqui. Acho que vai ser um livro rápido de ler. Já vi críticas positivas sobre esse livro. Gostei, hein? Então, em breve eu conto pra vocês o que eu achei de A Ex-Mulher. Próximo pacotinho também é da editora Companhia das Letras. Esse tá bem levinho. Vamos lá. Ai, cortando meus dedos aqui. Difícil de abrir esse. Já sei qual é. Deixa eu tirar aqui do plástico para mostrar para vocês como é esse livro. Que luta! Eles me mandaram mordida, gente, da Sarah Anderson. Esse livro, na verdade, deixa eu mostrar para vocês. Ele é capa dura, mas ele é de tecido. Olha que bonito. E é um formato pequenininho. Olha atrás. Quero seu amor. Riscado sangue. Olha como ele é de ladinho, né? A lombada dele. Ele tem um corte preto. E ele é. Deixa eu mostrar pra vocês. Uma graphic novel, gente. Olha que coisa mais linda. Vai ser rapidinho de ler, com certeza. Eu fiquei muito curiosa quando vi esse livro. E a edição dele é bem diferentona, né? Vai ter um exemplar desse também lá na Twitch, tá? Pra resgate. Então, assistam as lives para vocês conseguirem resgatar os livros por lá. E esse tá lindo, gente. Tá lindo, lindo, lindo. Bem diferentão. Acho que todo mundo vai querer ter um livrinho desse aqui na estante. Próximas caixinhas são da Editora Arqueiro. Recebi duas aqui. Vou abrir essa aqui primeiro, que tá mais levinha com vocês. Nessa caixinha veio Uma Noite Inesquecível, que é o último livro aí que faltava para minha coleção, né? Das Quatro Estações do Amor. Esse é o livro 5. Ele é bem pequenininho, olha. Achei que ele era maior. Então, tô com a coleção completa agora. Essas edições, apesar de serem menorzinhas, né? Que é a Pop Chic, que eles chamam, ela tem orelha. Então, gostei bastante dessas edições. Queria muito completar minha coleção e agora está completa. Eles me mandaram também marcador, né? De O Lorde que eu Abandonei, Amantes por uma Tarde e Eu Devia Estar Sonhando. Na próxima caixinha, vamos conferir o que que veio também. Hoje eu tô demorando a abrir as caixinhas, hein? Socorro. Vamos lá. Ah, e o sétimo livro da série Clube dos Sobreviventes, gente. Olha como essa capa tá maravilhosa. Olhem isso, que coisa mais linda. Só faltava esse para completar minha coleção. Gosto muito dessa série, que nós temos personagens que foram aí marcados pela guerra, né? Física e emocionalmente. Eu preciso concluir essa série. Faltava só esse livro aqui pra terminar minha coleção, então tô muito feliz que finalmente veio aí. E veio também, brilhante, A História de Belle, que é o segundo livro de Damas Rebeldes. Eu ainda não comecei essa série,
Eu já tenho o primeiro volume aqui, que é o Damas Rebeldes, a Esplêndida, a História de Emma. E aqui já tem a capa do 3, que é Indomável, a História de Henry. Tá linda, linda, gente, essa edição. Que coisa mais maravilhosa. Deixa eu mostrar aqui por dentro como ela tá. Vou atacar os marcadores. É um livro de 314 páginas. E o da Mary Bellog tem 271. Então são livrinhos rapidinhos de ler, né? Mais pra minha coleção aí de romance de época. Eu amo, amo, amo. Da Editora Trama eu recebi mais duas caixinhas. Então vamos abrir juntos pra saber o que, que tem aqui. No tempo, olha que lindo o cartão. Será que vai encontrar uma maneira de quebrar este ciclo ou já é tarde demais? Olha, gente, que lindo! Veio aqui também essa cartinha aqui falando sobre, né? E o livro que eu também vou abrir para mostrar para vocês. Como é por dentro a edição. Eu não sei muito bem o que se fala esse livro aqui. Na verdade, eu não sei nada sobre ele, né? Só imagino que seja uma história sobre bruxa por conta do nome. Depois de muito tempo... Não, tá aqui. Uma bruxa condenada a reviver o mesmo caso de amor ao longo de muitas vidas. Depois de muito tempo, Helena acaba aceitando ir a um encontro às cegas, mas não tem certeza se é uma boa ideia. Quando está diante de Luke, ele revela que já a conhece há muitos anos, até mesmo séculos. Não vou ler o restante para não dar muito spoiler aí para vocês sobre a história, mas já dá para ver que é uma história interessante, né? Aqui é a diagramação, né? A contracapa dele, como é que é. Que lindo, né? Eu amei. A diagramação da trama, eu adorei, gente. Gostei bastante. Não conhecia, primeira vez que eu tô aí... Pegando essas edições em mãos, 414 páginas, um livrinho grandinho, né? E o outro livro, vamos lá ver qual é. Esse não veio no plástico. É Longo e Claro Rio, de Liz Moore. Longo e Claro Rio é um thriller excepcional. Percebi que estava lendo mais devagar nas últimas páginas, simplesmente porque não queria que terminasse. Paula Hawkins, autora de A Garota no Trem. Duas irmãs cruzam as mesmas ruas, mas seus caminhos não poderiam ser mais opostos, até que uma delas desaparece. Gente, a Trama gosta de investir em thrillers, hein? Gostei, hein? Eu adoro thriller, então... Mais alguns aí pra minha coleção, né? Pra eu conhecer. Veio aqui também esse cartão. Mais uma cartinha sobre o livro. E deixa eu mostrar pra vocês como ele é por dentro. Esse aqui parece que é maiorzinho. Aqui atrás. Quantas páginas ele tem? 414 páginas, gente. Gostaram? Já conheciam esses livros? Já leram? Me conta aqui nos comentários sem spoiler, que eu vou adorar saber. Agora eu vou abrir com vocês uma comprinha que eu fiz na Amazon, que acredito que é pra botar na lojinha também, essa comprinha aqui, gente. Vamos lá ver qual livro é. É isso mesmo. A Pequena Caixa de Gwend, do Stephen King, com Richard Schismar. Eu já fiz resenha sobre esse livro, vou deixar o link aqui embaixo também, tá lá no Instagram. E eu adorei esse livro. A pequena cidade de Castle Rock testemunhou alguns eventos estranhos ao longo dos anos, mas existe uma história que nunca foi contada, até agora. É um livro que me deixou assim, vidrada. Eu adorei demais a mensagem que se passa aqui.
E quando eu vi que estava em promoção na Amazon, eu falei, preciso comprar um outro exemplar desse para deixar lá na lojinha para alguém resgatar, porque eu acho que precisam ler esse livro. Então eu aproveitei e consegui adquirir esse exemplar. Vai lá para a lojinha da Twitch também. Então espero que vocês gostem dessa novidade. E a outra caixinha que chegou para mim é da Intrínseca. Vamos lá abrir juntos para descobrir o que Dona Intrínseca me enviou. E da Intrínseca eu recebi o Enigma do Quarto 622 do Joel Dicker. Eu nunca li nada desse autor, mas eu fiquei assim bem curiosa quando eu vi os comentários sobre esse livro, né? Fiquei com um pouco de receio porque é um livro bem grandão. Me conta aí se vocês já leram, se vocês gostaram, o que que vocês acham dessa história. 526 páginas. Então é um livro bem grande. Acho que vai ser minha primeira experiência, né? Com Joel Dicker. Espero que eu goste desse livro. Aí depois vamos ver se eu vou conseguir, se eu vou querer, né, ler os outros. E o segundo livro que a Intrínseca me mandou é, na verdade, uma prova antecipada de um autor que eu gosto bastante. Fiquei muito feliz de ver a Intrínseca trazendo esse livro pra cá. É o Os Dois Morrem no Final, do Adam Silveira. Então, esse aqui eu vou ler provavelmente aí em breve pra contar pra vocês, né? Ele é uma prova antecipada, então ele não vai estar igualzinho aí. Tá sem orelha e tal, porque ele não tá finalizado. Olá, aqui quem fala é a Central da Morte. Tô com medo de ler a sinopse e ter spoiler pra vocês, gente. Então nem vou ler, mas acho que o nome é um pouco sugestivo, né? Não sei se tem muito a ver com a história, enfim. Em breve eu conto mais para vocês sobre essa leitura aqui. Outra comprinha que eu fiz esse mês foi o Príncipe Cruel, da Holly Black. É, eu tô fazendo leitura coletiva desse livro. O debate vai ser no dia 25, então quem quiser ler esse livro comigo, né, e com outros leitores, o link do grupo vai ficar aqui embaixo para participação. Então, esse foi um livro que eu comprei justamente para leitura coletiva. E aí eu comprei outro livro com ele, mas eu acabei não tirando da caixa. Eu só puxei esse quando chegou. Então, vou tirar aqui agora para mostrar para vocês, porque também é um livro de leitura coletiva. E tô gostando de ter essas edições da Penguin. Comprei uma no início do ano, né? Que foi de Romeu e Julieta para fazer leitura coletiva. E agora, mais uma para outra leitura coletiva, que é Hamlet, que tem essa capa aqui maravilhosa. É, a leitura coletiva desse livro vai começar no dia 19. Vou deixar o link aqui embaixo também para quem quiser ler essa obra comigo e com outros leitores. É um livrinho assim, mais simples, né? Ele não tem orelha. Mas eu gosto bastante dessas edições da Penguin. Eu não mostrei como é o Príncipe Cruel por dentro, para quem ainda não conhece. Ele tem esse mapa aqui dentro, né? E aqui atrás também. Então, essas foram as minhas comprinhas da Amazon. Vou abrir com vocês mais uma caixinha da Companhia das Letras, porque as que eu abri anteriormente eram caixinhas atrasadas. Então, essa aqui é a caixinha do mês exato, né? Do mês de agosto. Deixa eu mostrar para vocês o que eles me enviaram nessa daqui. E o primeiro livro é As Nove Vidas de Rose Napolitano, da Dona Freitas. Eu fiquei muito curiosa quando eu vi esse livro aqui, porque ele traz um assunto que é sensível, né? Que é um assunto que a gente precisa falar sobre, mas da maneira certa. Ele vai falar sobre maternidade aqui em algum momento. Ao narrar uma escolha de vida decisiva em nove versões diferentes, Dona Freitas nos leva por todos os caminhos que moldam a vida de uma pessoa, refletindo sobre trajetórias que ressignificam o que é ser mulher. Cada expectativa, cada decisão, cada jornada, cada resultado, cada pedaço de si mesma perdido e encontrado pelo caminho. Um romance profundo sobre uma mulher que nunca quis ser mãe e as diversas formas como a vida pode nos surpreender. Então, é um livro que me interessou assim. De primeira, né? Eu disse maternidade, mas assim, na questão de que essa protagonista, ela não sonha com a maternidade,
né? E é uma coisa que é cada vez mais normal atualmente, né? Não é toda mulher que quer ser mãe, não é toda mulher que acha que precisa ser mãe para ser completa. E eu acho que isso é muito certo. E aqui nós vamos ter versões diferentes da vida dessa mulher. Acho que vai ter uma versão que ela é mãe, uma outra versão que ela não é mãe. Mas aqui fala que são 9 vidas, né? Então tô curiosa para saber se são 9 vidas realmente, porque não é um livro muito grande. Ele é um livro que tem 340 páginas, mas ele tem esse formato pequeno, né? Eu acho que esse formato é pequeno. Pelo menos deixa eu conferir aqui em relação ao outro. É, ele é um pouquinho só menorzinho aqui em relação ao Príncipe Cruel. Mas estou muito curiosa para conhecer essas 9 vidas aqui da Rose Napolitano. E o outro livro que eles me mandaram é um livro que já foi lançado aqui, que já temos série, que é A Assombração da Casa da Colina, da Shirley Jackson. Eu amo a série, né, que tem lá na Netflix, mas eu ainda não li o livro. E eu não tinha ainda nenhuma edição desse livro, e eles lançaram com uma capa nova que eu achei maravilhosa. Olha que coisa mais linda, gente. Da Alfaguara. E é um livro relativamente pequeno, né? Então, como eu já conheço a história da série e adoro, espero que eu goste também da história do livro. Ele tem 195 páginas, então acho que vai ser um livro tranquilo de ler. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar todas as novidades que chegaram por aqui. Me conta se vocês já conheciam todos esses livros, se algum livro que eu mostrei aqui interessou vocês, se entrou pra wishlist. Vou adorar saber. E lembrando que eu faço live de leitura de segunda a sexta-feira, a partir das 21h, lá na Twitch. Então não deixe de me acompanhar por lá também. Lá a gente consegue ter um contato mais próximo, conversar ao vivo. Então vou adorar recebê-los por lá. E se você ainda não for inscrito aqui no canal, não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber notificações de próximos vídeos. E deixar aqui também seu like para esse conteúdo ser entregue para mais pessoas. Eu vou ficando por aqui. Um beijinho para vocês, um beijinho para todos os membros do Clube Mais Que Livros. E a gente se vê no próximo vídeo.